Alô, amantes do rodeio brasileiro. Em nome do SBT Interior, na direção do Dr. Barreto e do meu amigo Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Eu sou o locutor de rodeio Touro Negro, vivendo repórter por um dia. Estou aqui no recinto de festa da cidade de Clementina para mostrar para vocês o rodeio de amigos. Venham comigo. Rodeio, estamos aqui na cidade de Clementina, vivendo o momento do grande rodeio de amigos. Estou ao lado aqui de um grande artista, ele que é o Rodolfo Silva, é um dos grandes narradores oficiais do rodeio. Boa noite, Rodolfo. Boa noite, amigos da SBT Interior, obrigado pelo carinho especial ao lado desse grande companheiro comunicador desse mundão do rodeio, Touro Negro. Obrigado, carinho especial. E grande esse momento do pessoal do primeiro rodeio dos amigos da cidade aqui de Clementina. Agradecer a todos os meus amigos, o Wellington, também o Negro, que veio realizar essa grande festa, uma festa de peito, uma festa de realidade dos amigos de verdade mesmo. E agradecer aí a Grifa, os Vaqueiros, também o pessoal da Horticultura, a loja daqui de Clementina, que está ajudando a realizar esse grande evento. Muito obrigado a todos os amigos. Desejar um feliz Natal e um próspero ano novo a todos os amigos da SBT Interior. Muito obrigado, meu amigo Rodolfo. Boa sorte. Deus abençoe você na sua caminhada, ok? Todos nós. Obrigado. Obrigado. Alô, meus amigos do rodeio. Alô, os telespectadores do programa 8 Segundos é o Limite. Estamos aqui em Clementina vivendo as emoções do grande rodeio que está acontecendo nesse momento. Estou ao lado dessa grande figura, meu amigo Giancarlo. Boa noite, Gian. Boa noite, meu companheiro Touro Negro. Boa noite a todo o pessoal do programa do Vaguinho Animal. E estamos aí juntos solidificando novas realizações. Esse é a primeira edição do primeiro encontro entre amigos aqui em Clementina. E para nós é uma grande satisfação. Deixa a gente muito feliz isso. Está fazendo parte dessa primeira edição e junto com os amigos e aqui reencontrando com você, você que eu conheci no ano de 98. Eu tinha 6 anos de idade quando eu vi esse cara aqui narrando o rodeio em Salmourão. Faz tempo, faz não, Touro? Faz muito tempo. E esse menino vem se destacando no rodeio. Ele que criou Roseta na Paleta. Como é que é, João Carlos? É, a frase ainda tá pegando aí, né? A gente sempre tem uns bordões, o locutor vem lançando aí. E a gente aí tem um hashtag Roseta na Paleta. Como é que é o Roseta na Paleta? Roseta na Paleta, tipo assim, abriu a porteira, lançou a boiada, deu o pulo no alto, pipocou, isso o boiadeiro parar e nós dá o gritado raiado, Roseta na Paleta! Aí foi a apresentação de Giancarlo. Em nome do programa 8 Segundos é o Limite, em nome do meu amigo Vaguinho Animal, estou aqui ao lado de Rogério Trovão, ele locutor de rádio e também locutor comercial, prestando serviço aqui no rodeio de Clementina, ao lado dos grandes locutores de rodeio. Boa noite, meu amigo Rogério Trovão. Boa noite, Touro Negro. Um prazer imenso estar com vocês aqui nessa festa bonita. E um abraço do Rogério Trovão, cavuca marruco, velho. Falou, muito obrigado pela sua participação e bom trabalho. 8 Segundos é o Limite. Touro Negro vivendo repórter por um dia. Estamos aqui no rodeio de Clementina vivendo as emoções. É o grande rodeio de amigos. Estou ao lado desses dois baluarte, o Wellington e o Igor, dois jovens que teve a ideia de realizar esse grande rodeio, que a entrada é apenas 1 quilo de alimento não perecível em prol ao Fundo Social de Solidariedade. Boa noite, Wellington. Boa noite, Touro Negro. E a gente está aí com o intuito de fazer essa festa para ajudar as pessoas, né, que não estão necessitando no mundo hoje, dentro da nossa cidade também. E a gente está aí para ajudar, que a gente pode precisar de todo mundo aí hoje. E amanhã também a gente pode ser ajudado. Né? Tá certo. É, meu amigo Igor, foi difícil realizar esse grande rodeio, a correria danada, você sabe que é um trabalho louco. Como é que foi para realizar esse rodeio? Tirou o pé do chão? Ah, a gente teve que correr atrás porque nós teve pouco tempo para poder organizar tudo, mas
com Deus na frente, nós conseguimos ajeitar tudinho. E hoje nós estamos aqui realizando. É um sonho, né? Que nós sempre vinha com vontade de fazer esse rodeio. Então, para nós é uma satisfação muito grande estar voltando de novo, fazer rodeio no final do ano. E está sendo um prazer enorme, cara, trabalhar com grandes profissionais. E estamos tocando. Tá certo. Esses dois meninos, eles vêm trabalhando há anos no pensamento e agora colocou na prática esse grande rodeio. E é um rodeio de amigos, como nós estamos comentando. E eu parabenizo e tiro o chapéu para esses dois baluartes, que eles fizeram uma festa excelente. Está sendo realizada essa festa maravilhosa e do qual vai terminar amanhã com muito sucesso. Muito obrigado a vocês, parabéns a vocês. Fiquem com Deus e boa sorte. Amigos do rodeio, nós estamos aqui vivendo as emoções do rodeio de Clementina, ao lado desse grande arrojado baluarte Bragato. Bragato, o Bragato Som, uma das maiores potências sonoras do rodeio brasileiro. Vem ele já com 20 anos, mais ou menos, no rodeio. Bragato hoje, proprietário de 3 sons de rodeio. Bragato hoje, nessa data, realizando 3 rodeios. Aqui em Clementina e mais 2 rodeios em outras cidades circo vizinha. Bragato, como é que está a programação para o ano que vem? Você está com a expectativa, porque eu sei que esse ano foi bom para você. Você fez o rodeio ano fechado. E para o ano que vem, como é que está a expectativa? Já tem rodeio fechado para o ano todo, né? É, realmente. A serviço do rodeio, a gente tem uns 20 anos na estrada. Então, serviço para a gente sempre não falta. A 7, ela não quer atender. Mando mensagem chamando pro cinema, não quer me responder. Já tô tão cansado de tomar perna da bandida. E a danada só diz não. Cê tá pensando que eu vou te esperar por toda a vida? Ah, com certeza, só que não. Estou aqui ao lado de um grande amigo, um grande tropeiro que é Fábio Vargas, da Cia de Rodeio Fábio Vargas de Araçatuba, e que também está com a boiada aqui no rodeio de Clementina. Boa noite, meu amigo Fábio. Boa noite, Touro. Estou muito contente de estar aqui na festa de Clementina. Graças a Deus, estamos finalizando o ano. Foi uma temporada muito boa. O rodeio esse ano teve algumas dificuldades, mas teve muito bom e acredito que o ano que vem o rodeio vai melhorar muito. Tem tudo a melhorar. Eu acredito que você, como um grande profissional que você é, você já vem reforçando a sua boiada para a programação do ano que vem também. E como é que está a expectativa para os rodeios próximos? Então, o ano que vem a gente acredita que já tem algumas festas pegas, então assim, já tem uma programação de alguns rodeios que vai começar logo em janeiro, fevereiro. E então assim, já começa logo. E a boiada tá boa, graças a Deus, tá bem reforçada. E na balada, aí você liga, toda descabelada, chapada de pire, depois que bebe enche a cara. Aí quer carinho, quer terminar a noite na cama do gordinho. Alô amigos, estamos aqui na cidade de Clementina vivendo as emoções do rodeio, a expectativa para a festa que daqui a pouco começará as grandes montarias. Estou ao lado de um grande artista, ele que é a alegria da criançada, Bico Doce. Boa noite, Bico Doce. Boa noite, Toro Negro, meu grande amigo locutor de rodeio. Quero mandar um abraço para o meu grande amigo Vaguinho Limão, do programa 8 Segundos é o Limite. É um prazer imenso estar nessa televisão monstra maravilhosa e estar com você nessa festa dos amigos. E dia 17 estamos indo para a premiação lá em Rio Preto, da 8 Segundos. Parabéns a todos vocês da imprensa. Falou, vai aí, valeu. Aí foi as palavras do Bico Doce.